Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje estamos conversando com Heloísa Pires e o nosso assunto é a influência do livro em nossas vidas. Nada melhor ela, que nasceu entre livros, no meio daquele que, como seu pai, trazia livros à sociedade tão úteis hoje, ontem, hoje e durante muito tempo. Por isso, nós vamos conversar com Heloísa Pires. Heloísa, que tipo de ajuda pode oferecer na vida a leitura de um livro espírita? Nossa, Nena, eu cresci já conhecendo o livro espírita, mas hoje eu encontro com pessoas que se tornaram espíritas e elas imaginam que antes era uma vida e agora é outra. O consolo, a alegria, a compreensão de problemas, produto da nossa incapacidade emocional e de problemas criados na outra e nessa encarnação. Os familiares difíceis, os filhos difíceis, como conviver sem a prática do Evangelho, que é o livro básico da doutrina espírita, que é o livro que mudou e continua mudando a face da Terra, que é o livro que traz a moral de Cristo, o amar ao próximo como a si mesmo, o único que pode nos tornar feliz. E como escolher um bom livro espírita? Hoje em dia é mais complicado, porque tem tantos livros, uma enxurrada de livros. Pois é. Tem que selecionar. Eu tenho um critério. Ivone Pereira, Chico Xavier, Herculano Pires, Leon Denis, os clássicos. É base. Pego tranquila. Mas às vezes tenho que ler um dito moderno, que às vezes pode ser bom e em geral é muito confuso. Então o critério é, tem racionalidade, está dentro dos conceitos apresentados por Kardec, é um bom livro. Traz tolices, invenções, informações que só esse escritor tem, em geral, uma bobagem muito grande. Eu não perco tempo, deixo de lado. E, felizmente, existem livrarias espíritas que selecionam. Mas existem outros indivíduos que, em nome de não reprimir, vendem bobagens. São responsáveis por isso. Agora, o bom livro influencia na família, nas pessoas. E o mau livro também influencia? Nossa, e como não, Nena? A pessoa, à medida que a pessoa lê, ela estabelece uma ligação com aquelas ondas e sombras. Por isso eu acho muita responsabilidade de alguns autores, para vender livros, ganhar dinheiro, criar as ideias terríveis de que o mal na Terra é poderoso, de que o mal domina, de apresentar só sombras sem solução de luzes. Os livros de André Luiz falam sobre as regiões purgatoriais como o céu e o inferno de Kardec, mas trazem a luz. O consolo também, né? O consolo e sempre a possibilidade de libertação. Qual é o papel do romance na literatura espírita? É uma literatura séria? Nossa, amo romances. O romance sério. Mas um livro que se diz científico ou filosófico, se não é de um autor que é realmente espírita, é um livro tolo. Os romances trazidos, a gente tem que repetir Chico, que é o que mais escreveu através da psicografia. Paulo e Estevão. Pois é, é uma mudança em nossas vidas. Libertação. É uma mudança, traz esclarecimento sobre tudo. Família, educação, morte, reencarnação. Como dispensar esses romances? Romances da vida real. E o céu e o inferno não são pequenos romances? É isso aqui. Pois é, até se nós dissermos, bom, a vida numa biografia de um personagem também é um romance. E Herculano, ele tem aquele Lázaro, Barrabás e Madalena. Lázaro é um romance real da vida de Lázaro
que provoca um desejo intenso de evoluir. É verdade. O romance atinge, como diz Herculano, o cérebro e o coração. E o romance é tão bem escolhido, a pessoa romântica, a pessoa que precisa de um momento de lazer, o romance ajuda e instrui quando é bom, não é? Olha, eu não consigo viver sem ler os romances. Eu agora estou relendo Obreiros da Vida Eterna, de André Luiz. Acabei Libertação, acabei Lázaro, depois vou reler Barrabás. E esses livros me tornam melhor e me ligam às ondas melhores do planeta Terra. Um livro mal escolhido pode também prejudicar nossa evolução espiritual? E como? Eu lembro sempre a história de uma médium querida, trabalha comigo na desobsessão de uma casa espírita, e de repente a mediunidade dela parece que encolheu. Ela só recebia espírito de lagarto, de cobra. Ah. Ela estava lendo um livro de um autor que se dedicava a apresentar essas formas espirituais que existem, mas indivíduos humanos que se julgam, ou por hipnose ou por complexo de culpa, seres em deformidade. Mas ela ficou como que estacionada, até que eu falei, pelo amor de Deus, o que você anda lendo? Ela me falou, falei, muda o livro. Mudou o livro, mudou. Ela ficou mais alegre, saiu a depressão na qual ela estava mergulhando e parou de receber aqueles espíritos. Grande parte da história humana está documentada na escrita. Qual é o papel da escrita para o espiritismo? Por quê? Palavras o vento leva, mas a escrita... E quando Kardec começa o trabalho magnífico, corajoso, na Sociedade de Estudos Parisienses, funda a sociedade, o trabalho maior é através da psicografia. No Brasil, a psicografia não desenvolveu pelo grande número de analfabetos que então existia. Ah. O pai dizia, como... A maioria dos médios eram analfabetos, eles começaram a permitir a psicofonia, recebendo e falando. Mas em Paris, o trabalho maior foi através da psicografia. Já eram mais culturais. Chico Xavier, que provavelmente teve encarnações com desenvolvimento intelectual imenso, sempre recebeu pela psicografia. Ivone Pereira também. Hoje os temas sobre espiritualidade, reencarnação, vida, além da morte, estão na moda e presentes na literatura. A gente vê até nas novelas, né? Não pode haver uma novela sem uma pitada disso. Como diferenciar um livro espírita a um espiritualista? Os livros espiritualistas têm uma liberdade. Por exemplo, saiu agora... Uma Prova do Céu, do Dr. Alexandre, um neurologista que dá aulas há mais de 20 anos nos Estados Unidos sobre o cérebro. Mas ele entrou num estado de quase morte, que teve uma meningite bacteriana, e ele se projetou, ele disse que o cérebro dele estava paralisado, e ele se projetou numa dimensão espiritual. Só que ele não é espírita, então junto com as visões que ele tem de uma irmã que havia desencarnado, dos problemas de filho adotivo que se preocupava em ser amado, ele traz conceitos espiritualistas, não necessariamente espíritas. Porque ele se vê numa terra, ele chama a terra da minhoca, depois se vê num portal onde ele penetra, a irmã dele aparece voando. Então, como ele não é espírita, fantástico. Claro. Ele traz o depoimento corajoso dele, mas com uma visão com preconceitos da falta de estudo, por exemplo, do livro dos Espíritos. É, isso daí nós encontramos muito até na literatura católica, né? Todas aquelas santas que depois foram canonizadas e santos viam muita imagem, era Jesus, era Maria, poderiam também ser espíritos, não é, claro, Heloísa? Claro, eram espíritos. Não era precisamente ser É, a Maria. Joana d'Arc, quem ela via? Quando ela via espíritos, ela os colocava dentro do preconceito de menina católica. Do campo.
era São Miguel, eram os espíritos que ela tinha na capela, claro, os santos. Claro. E isso acontece conosco. Quando é um espírito iluminado, muitos dizem, é a Virgem Maria. É? Mas isso é belíssimo. Desde que as confusões não se façam em nome de uma doutrina, da doutrina espírita, que tem que ser respeitada. E é justamente Kardec ensinou a podermos ter ajuda para classificar, analisar esses espíritos. Agora, dentro dos preceitos que a pessoa tem arraigado, ela pode ver aquilo que imagina que seja aquilo o melhor. E mesmo livros como Os Dragões e outros, são livros que podem ou não ser considerados espiritualistas, que abrem uma janela. Mas decididamente, dentro da falta de conceitos espíritas, não são livros espíritas. O livro espírita é também um livro de autoajuda, de receitas para ser feliz, porque o livro de autoajuda hoje é aquilo, parece que é a novidade, né? Tudo bem, mas limitar essa doutrina maravilhosa, o consolador prometido apenas à autoajuda, é negar outros aspectos. A doutrina espírita é ciência, filosofia, religião, iluminada pelas artes. A autoajuda deixa muito a desejar. Ela consola, mas através do despertar do raciocínio, num processo científico, porque vem através do estudo do fenômeno, do estudo de nós mesmos, ver de evolução em dois mundos. Há um estudo até do cérebro, de todo o corpo físico. Ela também traz o aspecto filosófico, que aparece em toda a doutrina, especialmente no Livro dos Espíritos, e o aspecto religioso através do Evangelho. É um conjunto magnífico, é o processo do conhecimento, não é apenas uma autoajuda. E o que aconselharmos a ler primeiro para se conhecer o Espiritismo? Porque essas obras vão chegando. Às vezes perguntamos assim, você já leu alguma coisa espírita? Já, muito. Começa a enumerar e quem conhece diz, não leu nada espírita. Eu aconselharia, devido às necessidades do planeta Terra e nossas necessidades que trazemos em nós, as marcas do passado e o desejo de luzes da transcendência, primeiro a leitura do Evangelho segundo o Espiritismo. O Livro dos Espíritos é indispensável, mas ler, meditar, digerir, não é ler correndo, atravessou o livro e não pega mais. É ler, reler, tornar a ler e pensar. Nesse mundo magnífico onde encarnados e desencarnados se auxiliam, seres de luzes, como diz o Dr. Alexandre, têm a possibilidade de agir sobre nós, desde que permitamos, auxiliando-nos nas pequenas e nas grandes coisas. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Heloísa, um problema que nós nos deparamos. Você faz palestra, vai às casas espíritas. As livrarias dos centros espíritas só vendem livros espíritas? Não. É uma pena. Mas às vezes a livraria do centro espírita visa pagar conta de água, luz, telefone e abre uma janela terrível. Não compreendemos a importância do Espiritismo. Não compreendemos esse processo educacional a longo prazo. A responsabilidade de uma livraria espírita é na divulgação, na apresentação dos conceitos espíritas, dos ensinamentos de Jesus, que se consiga o pagamento da água, de luz, de outra forma.
mas nunca através de uma péssima divulgação de livros não espíritas e que causam confusões. Tudo que se expõe para a leitura de obras confiáveis em uma casa que tenha rótulo espírita são confiáveis. Se as pessoas forem confiáveis, se os responsáveis pela livraria entenderem a importância do que possuem na mão, se compreenderem que eles podem vender, alegoricamente falando, ouro ao invés de lata de cascalho, aí são confiáveis. Mas muitas vezes existem alguns que, por desconhecimento da doutrina, porque a casa espírita não acha a livraria importante, um grande número delas, põe qualquer um para selecionar e vender livros. E a evangelização das crianças e a livraria espírita são também os pontos-chave da casa espírita. Nós estamos falando da casa espírita. Casa espírita. É o centro, porque a venda de livros fora da casa espírita é para toda clientela. Mas aquele que frequenta o centro espírita tem que ter livros espíritas. Porque ele está confiando na casa espírita. É, tá. Agora, a livraria, que também se diz espírita, deve divulgar e promover obras espíritas. Pode até atender a pedidos de indivíduos espiritualistas. Mas a força da livraria, desde que ela se diz espírita, é a obra espírita boa, selecionada. E como deve proceder o interessado no livro espírita na hora da compra? Porque com tanto item e com tanta difusão dito de livro espírita, como saber escolher? Existe um saber popular. Muitas vezes o médium fica conhecido por sua seriedade, por seu idealismo. Tenho que repetir, Chico Xavier, Ivone Pereira e outros que dedicaram sua vida à divulgação da doutrina espírita. Um médium que se diz espírita e recebe livros e diz que quer enriquecer com os livros, já não tem uma qualificação muito boa. Um médium que mais exalta a Umbanda do que o Espiritismo, tudo bem, respeitamos todas as religiões, profundamente Umbanda, mas ele deve continuar seu trabalho na casa de Umbanda. Um médium que apresenta informações que só ele possui, por gurus que nem são considerados sérios na Terra, não é um médium confiável. E depois analisar o critério. Se a gente analisa a reencarnação, Deus Pai de Amor, a Gênese de Allan Kardec, primeiro capítulo sobre Deus, Jesus, milagres e profecias, a visão de Jesus como irmão mais velho, o que foge disso é tolice, não nos interessa e não deve ser considerado no critério espírita. Porque há tantos novos títulos ditos espíritas, o que trazem de novo além do que já foi dito por Kardec e seus contemporâneos? E quando eles ainda se fixam em Kardec, nós agradecemos. Pior são aqueles que trazem novidades não comprovadas, novidades absurdas. A culpa é porque os espíritas muitas vezes compram sem selecionar. Descobrir um filão de ouro, o espírita gosta de ler. Mas ele deveria ler primeiro as obras básicas de Kardec, os livros sérios, e depois pode se dedicar a uma leitura mais dilatada, sabendo selecionar. Heloísa, certa vez me disseram, e vamos só poder ler Kardec, André Luiz, então nada novo? Será que é porque se procura e se valoriza mais o novo? É, há uma tendência, houve uma tendência até de achar o velho humano descartável. Agora já estão percebendo que a sabedoria da idade tem que ser aproveitada. Assim também, alguns livros atravessam os séculos, tanto na literatura espírita quanto na não espírita. Mas quantos livros ditos espíritas sumiram e não fazem falta? Enquanto que a literatura mais séria, os livros básicos de Kardec, os livros de André Luiz, de Leon Denis, de Herculano Pires, Camille Flammarion, continuam aí. É, mas procurados, nós vemos que realmente uma coisa nova
sai muito mais do que aqueles. O bom estudioso, sim, faz uso. É. Mas aquele que principia, que não sabe escolher, vai no novo. Mas já dizia Jesus, muitos os chamados, poucos os escolhidos. Raros na terra, como lembra a literatura espírita, estão maduros e aptos a realmente se desenvolverem numa forma mais ampla e com mais facilidade. E é preferível, Nena, que os confusos fiquem fora da casa espírita. Às vezes, amigos meus dizem, ah, meu Deus, a tal doutrina espiritualista enche as casas. O espiritismo nunca visou vender livros, DVDs ou encher as casas. Visa firmar indivíduos de bem. Como se aprende melhor a doutrina espírita? Na literatura de romances, de mensagens ou livros de estudo? Eu creio que primeiro através dos livros básicos de Kardec. Não se pode conhecer nenhuma filosofia, nenhuma ciência, nenhuma religião sem aprender o básico, os conceitos, o que quer dizer. Nem podemos seguir uma doutrina que não conhecemos, depois dilatando para os clássicos, para ir ter a possibilidade de analisar e escolher o melhor. O que significa hoje para o mercado editorial a obra de Chico Xavier, por exemplo, Ivone Pereira, Herculano Pires. Mas hoje, Chico Xavier, nós vimos agora uma médium de 4 anos de doutrina, recebeu 1000 mensagens de Chico e vai editar um livro. É uma falta de respeito a esse espírito magnífico. Francisco Cândido Xavier, um médium especial, no meu ver, o melhor médium que veio à Terra no nosso mundo contemporâneo. Chico Xavier, pela humildade, pelo desejo de apagar-se para que a doutrina aparecesse, pela vida impecável, pelo comportamento impecável, também pelo fenômeno mediúnico, mas mais ainda pela prática do amor, pelas mensagens de conselho com o nome do comunicante e com endereço, sem que ninguém anotasse isso antes, pelo número imenso da obra, todas impecáveis e com valor absoluto, merece respeito. Receber mensagens tolas, vazias, dizendo que é Chico Xavier, às vezes um texto que não tem nada a ver e não auxilia alguém, é uma falta de respeito. Deveria haver um processo contra esses indivíduos. Podemos aceitar como verdade todo livro psicografado? Toda obra mediúnica é positiva? Meu Deus do céu! Tem alguns médiuns em desequilíbrio que trazem sua própria versão da vida. São médiuns em estado puramente anímico, não trazem nada de novo. Tem outros que se ligam a entidades espirituais necessitadas e até causam prejuízo naqueles que o leem. Há que selecionar e que verificar a vida do médium também. O que é mais importante no livro espírita? Porque hoje se pensa comercialmente ou o seu conteúdo? Nós vamos responder pelo uso que fazemos da doutrina. Ninguém julgou ser, diz Herculano, mas nós nos julgamos. Não podemos brincar com a doutrina espírita como fizemos com o cristianismo, deturpando, utilizando para interesse próprio. Do lado de lá e já do lado de cá, vamos nos analisar. Então, convém a cada um que se diz espírita caminhar entendendo esse processo longo no qual nos projetaremos através das várias encarnações. Para encerrar, Heloísa, de quem é a responsabilidade pela invasão dos livros chamados espíritas e com erros doutrinários? De todos nós, daqueles que se calam, daqueles que estão em instituições respeitáveis e não tomam atitude alguma, daqueles que vendem e daqueles que compram, porque não se prepararam suficientemente para saber selecionar. Cabe a todos nós a limpeza na área dos livros espíritas. Esse assunto
Nós continuaremos na semana que vem, porque é muito importante para você que é interessado da doutrina espírita e para nós que estamos estudando e temos que estudar muito ainda. Até a próxima semana, se Deus quiser.